lá, queridos inscritos. E quem ainda não é, não deixe de inscrever-se no canal Orelha do Livro, que apresenta fascinantes exemplares todos os dias. Temos sinopses de livros, as melhores séries de TV em livro e os melhores filmes e séries de TV. Hoje teremos o seguinte. As melhores séries da TV. Heróis dos Trilhos. Categoria. Histórias reais. Heróis dos Trilhos conta a história de um grupo de ferroviários que salvaram vidas em uma tragédia na Índia. Baseada em fatos reais, a série indiana mostra a perspectiva das vítimas e dos corajosos heróis que passaram pelo desastre de Bhopal. Em 1984, um vazamento de gás na fábrica americana da Union Carbide provocou mais de 3.500 mortes por intoxicação e poderia ter sido ainda pior se não fosse pelos trabalhadores da própria fábrica e os da ferrovia que arriscaram suas próprias vidas para salvar outras pessoas. Não bastasse toda essa tragédia, um famoso assaltante está prestes a realizar o maior roubo na estação ferroviária de Bhopal, durante toda a crise. Deixe seu like. Compartilhe, ative as notificações e bom filme. Até a próxima!